Hoje a gente vai é, fazer uma conversa né, para falar sobre o tema dos negócios de impacto, é, mas com foco é, na questão da colaboração com o sistema de impacto, que é uma conversa que a gente vem tendo dentro do GIF. Não sei se vocês sabem, a gente tem uma rede temática de negócios de impacto no GIF, é, que é uma rede bem grande, composta por associados, investidores sociais, mas também por outros atores do ecossistema de impacto. É uma rede que está um pouquinho parada aí no último ano, mas a gente tem a pretensão de é, voltar com ela aí com força esse ano. E esse certamente será um tema muito debatido. Então acho que essa é a primeira conversa que a gente vai ter sobre isso. E então eu passo aqui para a Fernanda que vai mediar o painel. Uma boa conversa. Obrigada, Pâmela. Ufa, fecharam a porta. <laughs> Tô super feliz de estar aqui com vocês. Obrigada por terem é, selecionado essa palestra para estarem aqui. Essa, esse diálogo, a gente está com esse desejo de que seja realmente um diálogo com vocês é, sobre colaboração no ecossistema de investimentos e negócios de impacto. É, e eu acho que o meu papel aqui, eu acho que é moderar essas pessoas maravilhosas que foram convidadas, então, um papel de muita honra. Pessoas que têm, de diferentes maneiras, colaborado bastante aí no ecossistema de investimentos e negócios de impacto. E aí, antes da gente entrar no tema da nossa fala, eu acho que eu queria resgatar um pouquinho com vocês por que, que a gente está falando de colaboração no ecossistema de investimentos e negócios de impacto. E aí, acho que o que é interessante da gente pensar é o quanto esse ecossistema... Para quem acompanha a evolução, só antes até de entrar na evolução, só para trazer um contorno para vocês, quando a gente fala do ecossistema de investimentos e negócios de impacto, a gente está falando desse ecossistema, de todos os atores que dão suporte para o empreendedor que quer resolver um problema social e ambiental a partir de modelos de negócio. Né? Ou seja, ele quer resolver um problema social e ambiental ao mesmo tempo em que ele tem performance financeira para fazer isso. E esse é um setor que já tem mais ou menos 15 anos no Brasil, se a gente considerar aí que os grandes pioneiros foram a Artemisia, Vox Capital, lá para 2007, mais ou menos, é um setor que tem mais ou menos 15 anos e que, felizmente, mudou bastante nesse período. Então, se a gente olha, por exemplo, né, o volume de investimentos hoje destinados exclusivamente para investimentos de impacto, a gente está falando de 11 bilhões no Brasil, dados de final de 2020, começo de 2021. O último levantamento da Pipe falou fala de conseguir mapear 1.200 negócios de impacto no Brasil. Não é um levantamento exaustivo, mas acho que já demonstra o número de organizações que têm surgido com esse caráter híbrido de gerar impacto e performance financeira e dados do último censo GIFE dos 136 respondentes do último censo GIF, 56% relataram que já atuam de alguma forma no campo de investimentos em negócios de impacto, seja apoiando diretamente negócios, seja apoiando uh, organizações dinamizadoras. Então, no campo aí, da geração de soluções para resolver problemas sociais e ambientais, o campo dos investimentos em negócios de impacto está cada vez mais presente. Né? Então, é uma nova forma... Que, obviamente, não vem para resolver todos os problemas, mas que pode ser usada como mais uma forma para somar a atuação do setor público e a atuação das organizações da sociedade civil na resolução dos problemas sociais e ambientais. E, nesses últimos anos, né, todas as ações que a gente realizou foram ações que, claro, fizeram com que o setor evoluísse, mas a gente está chegando num novo momento. É como se a gente estivesse num momento de evolução e disrupção mesmo do setor, né? Ou a gente trabalha de forma colaborativa, ou a gente não vai conseguir resolver os problemas sociais e ambientais que a gente está se propondo. A forma com a qual a gente trabalhou nesse setor até agora não foi suficiente para a gente gerar soluções em escala. E é por isso que a gente fala da colaboração agora. Né? Então, é, é claro que a gente já vem debatendo isso nos últimos, né? Todo mundo que está aqui. Né? Eu estava até. Falando. Se eu perguntar para vocês quem acha que colaborar é importante, eu tenho certeza que 100% das pessoas vão levantar a mão e dizer: é claro que colaborar é importante para resolver problemas sociais e ambientais. Mas a gente sabe das dores e das delícias, né? A gente sabe das luzes e das sombras de colaborar. Então, acho que o convite. Né, para os meus parceiros e parceiras aqui na, é, no painel, e para todos vocês, é que a gente debata com muita transparência essa questão da colaboração, porque, de fato, é só assim que a gente vai conseguir é, olhar para o que de fato. É, realmente propor ações estruturantes e não olhar para que a gente fala lá no ICE, né, Célia, da ponta do iceberg. A gente precisa olhar para quais são as mudanças sistêmicas, quais são as mudanças estruturantes que a gente efetivamente precisa fazer. E a gente só vai fazer isso se a gente criar laços reais de confiança e a gente é, desenhar iniciativas que sejam iniciativas colaborativas. Então, é, eu acho que com isso e com esse convite, eu gostaria de, acho que começar aqui o nosso painel, é, pedindo para vocês rapidamente se apresentarem. Eu acho que é importante que vocês saibam quem está aqui. Então, acho que para entenderem né, de que lugar cada um vai trazer essa colaboração sobre os desafios e potencialidades da colaboração, e contem um pouquinho como é que está a colaboração, né, como é que é a colaboração na organização de vocês, né, que lugar é, essa colaboração ocupa. Então, eu vou começar aqui pela Andréia. É, vou pedir, Andréia, para você se apresentar. É, para não cometer nenhum erro, prefiro que você mesma se apresente. E aí fale um pouquinho do seu lugar. Oi pessoal, boa tarde. Prazer estar com vocês aqui, né? Todo mundo até o fim quer dizer que são no mínimo persistentes, participativos, né? É muito obrigada e pelo convite, né? Pelo GIF, é muito interessante os temas que estão sendo debatidos aqui nesses dois dias e meio, e é esse já é um lugar privilegiado de colaboração, né? O GIF e outras organizações que trabalham em rede, então que bom que a gente tem essas organizações. Eu venho da sociedade civil, então, a minha vida toda trabalhei é, dentro do campo, no terceiro setor, e, eu, nos últimos anos, migrei para trabalhar com organizações mais próximas do setor privado, é, mas, ainda assim, .org, org, né, que estão tentando fazer algo que vai além do negócio, que colabora é, além do negócio em si. Né? Bom... Então, o meu campo é, de trabalho sempre foi a Amazônia. Então, há quase 20 anos que eu trabalho na Amazônia, antes de ser moda, né? como diz, esses dias também falaram, agora está na moda a Amazônia. Eu falei, poxa vida, a Amazônia não pode ser moda, né, gente? É, e eu trabalho atualmente no fundo JBS pela Amazônia e no. Estou me apresentando aqui também como consertação pela Amazônia, porque é um espaço privilegiado também de colaboração para a Amazônia. Falando rapidamente do que é o fundo, eu já emendo falando o que é. Só para vocês se localizarem, o fundo é uma, um, um fundo é, institucional ligado à, à empresa JBS, mas é aberto. Então, é uma, a gente considera uma plataforma é, privada que tem, evidentemente, uma contribuição coletiva e atua... Então é, ela é aberta a outros recursos. Basicamente a gente tem é, dois focos de ação, que é olhar para as áreas abertas na Amazônia. Então para quem não sabe, hoje já tem 83 milhões de áreas é, desmatadas na Amazônia. 30% disso, pelo menos, são áreas já degradadas e a produtividade é muito baixa. Então e tem a maior parte dos assentamentos brasileiros, 80%, está na Amazônia. Então, o nosso foco é muito ligado nesse campo à recuperação dessas áreas, focada no início dessas cadeias que estão é, pautadas ali pelo trabalho dos agricultores e agricultoras familiares. O outro nosso foco de ação é o que eu acho muito mais desafiador, e que é de de várias uh, de várias organizações eu tenho certeza que é como a gente gera valor para a floresta se manter em pé para além do valor intrínseco que ela é mas enfim só isso não basta né então como que você gera valor econômico e aí entra muito o ecossistema de impacto a gente entende que os negócios da floresta são por que conserva a floresta são por natureza de impacto e esses negócios têm que ser fomentados então a gente fomenta esse tipo de negócio e também uma área de ciência e tecnologia aplicada que vão trabalhar na agregação de valor da floresta em pé e da biodiversidade que existe na Amazônia eu sei que muitos de vocês devem trabalhar na Amazônia falar e trabalhar da Amazônia é de fato um desafio de todos nós né está muito além de um fundo é público é um desafio privado é um desafio de empreendedores na Amazônia e que vão para a Amazônia também. Né? E, o, o, respondendo a sua pergunta mais objetivamente, Fernanda, eu acho que o fundo ele nasce é, uhum. com, algumas, cois, com alguns, vamos dizer, algumas coisas que eu poderia dizer, dizer que são vocacionadas à colaboração. Um, ele tem uma proposta de matching fund que é o seguinte: para cada um real. Que alguém doa ao fundo ou que doa a um projeto, faz conjunto, a empresa dá mais um. Uhum. Sistema de matching. Uhum. É, uma outra coisa é que não há nenhuma, desde que esteja dentro da Amazônia Legal, não há nenhuma é, predileção geográfica. Então, uhum. não tem que fazer isso onde a empresa está. Né? Você pode fazer em qualquer lugar onde tenha uma oportunidade. E terceiro. A, o fundo, 100% dos recursos do fundo é alocado em organizações que fazem. A gente não executa nada diretamente. Uhum. Né? Eu vi no, no GIF 2021, no Censo, que só 10% das fundações empresariais é, alocam mais de 90% de seu recursos para terceiros. Se eu entendi bem, eu acho que a gente está dentro dos 10%. Eu acho isso super legal, porque. Eu vou pegar aquela organização que tem legitimidade, que está na base, ajudar a estratégia dela, que vai ajudar a minha. Legal. Então, esse tipo de colaboração uhum. eu acho interessante. E, e é isso, assim. Claro que tem algumas outras coisas. A gente sempre tenta uhum. aportar recurso em lugares onde já tem mais organizações aportando, né? Uhum. É, e ao longo, depois eu falo um pouquinho mais. Mas acho que para localizar o fundo, mais ou menos isso que a gente faz e como a gente vê a colaboração. Muito bom. Andréia, já vou emendar aqui com a Adriana para a gente fazer essa rodada inicial de apresentações. Oi, gente, tudo bem? Estão bem? Que bom. Estou muito feliz por, por estar aqui, é, sobretudo, acho que, sei lá, três, quatro anos né? depois? É isso? Cinco anos! Cinco. É um super momento da gente poder acho, ir repactuar né? que a gente está falando de impacto social, de ecossistema. É, o meu trabalho ele está mais vocacionado é, dentro do campo do empreendedorismo, da população negra. Eu sou uma organização do terceiro setor, não sou fundação, sou uma ponto-org, é, que começou há, pelo menos, esse ano, 22 anos, né? ainda quando o tema racial não era uma pauta como a gente vem falando hoje. E quando eu comecei comecei como uma empreendedora, como muito do que hoje o, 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 né, esse ecossistema vê como, como, como um público de impacto. Eu era esse público de impacto, tentando criar algum tipo de solução que, que pudesse dar conta da, da minha vida no nível individual, mas também numa perspectiva coletiva. E com o tempo a gente construiu, né, essa que a gente chama o nosso ecossistema, né, que é a Preta Hub, Feira Preta, para justamente pautar esse tema, né, numa perspectiva de, de impacto, de desenvolvimento, é, e de alguma forma influenciar, trazer uma, uma, uma abordagem que, que não, não olhasse a população negra apenas como um público beneficiário, ou um público vulnerável, mas é o, aquele público que também está propondo, que também está na linha de frente, criando soluções. E de lá para cá, a gente tem feito uma série de projetos, de programas, de iniciativas e a colaboração ela é centro né do, do, do que do que a gente faz é, primeiro porque é uma organização que vem de um contexto racial e quando a gente olha o contexto racial no Brasil ele é, é ele é coletivo por si só ele já é de colaboração né se a gente olha todos os avanços que a gente tem do ponto de vista racial no Brasil ele foi feito por muitas organizações e dentro da Preta Hub, não é diferente. Para fazer o que a gente faz hoje, né? É, a gente vem de, de um de uma linhagem, né? Do movimento negro que que se uniu a partir de, de diversos processos para impactar o, os, o que a gente tem hoje enquanto enquanto contexto. Então para a gente ele é o centro, obviamente. Depois a gente vai falar com todas as complexidades, as adversidades, tudo que tudo que uma colaboração tem mas para a gente ela acaba sendo fundamental e a, a gente estava aqui com a Célia, a gente a estava falando e ela falou assim, Adriana, tem gente nova né de tipo, pessoa da velha guarda tá <laughs> e é interessante porque é isso que tem um processo agora de, de fato de renovação do que, que é do que que a gente está chamando esse ecossistema a forma como ele vem se estruturando, né? É, e, e eu acho que a gente tem uma chance agora que é faz olhar o, essa perspectiva do passado de como foi foi, foi se alargando o tema, né? Mesmo esse, esse, eu, quando a gente fala das diversidades dentro desse tema, com uma perspectiva de como a gente pode se projetar para o futuro tendo a colaboração de maneira saudável. Acho que esse é um desafio que a gente tem de futuro agora. Muito bom, Adriana. Eu também sou da velha guarda. <laughs> Acompanho o trabalho da Adriana há muitos anos. E tive recentemente o prazer de conhecer a Manu é, a partir de uma iniciativa que a gente está tocando junto com a Somos Um em Fortaleza e junto com a Fundação Grupo Boticário. Depois eu conto um pouquinho para vocês que a Coalizão pelo Impacto. A Arudo, que está aqui também, é do, do Conselho. Mas eu acho que tive esse presente de conhecer a Manu. Ela vai contar um pouquinho para vocês sobre o trabalho dela. Boa tarde, gente! Então, eu venho do Sertão do Ceará. O meu bioma é a caatinga, né? Então, quando você pensa a caatinga, o que, que a gente lembra? Né? A gente lembra daquela vegetação seca, árida, mas que ali tem vida, é um bioma, não é? Então, nesse contexto, aos nove anos de idade, eu comecei nos projetos sociais. Então eu sou uma filha da filantropia. Eu trabalhei a filantropia como voluntária e missões, né, ajudando outras famílias, que, paradoxalmente, na Caatinga, grande parte das pessoas vivem da terra, né, na minha região. Então, olha aí a superação do meu povo, do nosso povo, do Brasil, né, nosso país continente. Eu também fui apoiada por um projeto de juventude, na época chamada Geração Muda Mundo. Olha só. Mostrei uma foto para a Adriana de 2011, eu na Feira Preta. A primeira vez em São Paulo, inclusive. <laughs> então, fui apoiada por esse projeto de juventude, e eu acho que aqui, hoje, eu ressignifico todo o meu processo de história. Eu recebi, eu devolvo. E tempos depois, né, quase dez anos depois, eu não sou tão jovem assim. Em uma sala de aula na periferia de Fortaleza, no Grande Pirambu. Quando você fala em Pirambu, no Ceará, todo mundo fala Vixe, porque é um bairro hipermente conhecido, infelizmente só pela violência, pelo contexto dos territórios divididos pelo tráfico e etc. E é um bairro muito rico de lideranças comunitárias, né, de projetos sociais que são muitas vezes invisibilizados, só, né, só são conhecidos pela violência. Nessa sala de aula, eu era uma professora de língua portuguesa na educação de jovens e adultos, que a gente chama no Ceará de Eja e vocês de Eja. E ali eu dava aula no período noturno, passava três horas para chegar de ônibus, que eu morava na periferia de Fortaleza, moro, e três horas para sair, depois das 22 horas. Então você imagina o que é. E ali eu dava aula para pessoas. Que evadiram da educação básica por algum motivo social e se encontravam ali para ver eu falar de análise sintática do período composto. Não é? Por favor, né? E aí eu comecei um trabalho com eles sobre tecnologia, porque eu via que muitos estavam conectados às redes sociais, consumiam redes sociais, mídias mas a maior parte do meu público era 100% analfabeto ou com analfabetismo funcional. Portanto, eles não conseguiam decodificar né, as informações. E foi aí que eu vi que tinha um problema social a lacuna da inclusão produtiva para a base da pirâmide. Né? Com o avanço da tecnologia, os postos operacionais são os primeiros a serem cortados não é? É o que a gente está vendo hoje. E foi nesse contexto que surgiu o Social Brasilis, né? ser um negócio de impacto social para levar a inclusão produtiva por dois vieses, incluir jovens no mercado de trabalho é né? principalmente garotas e cis e trans, mas também a geração de novos negócios. Então, o meu lugar de colaboração, que ela já pegou o microfone, eu estourei o tempo, <laughs> é contribuir com negócios periféricos. Né, traduzir essa linguagem da inovação e da tecnologia até que ela seja acessível e inclusiva para o público das classes C, D e E, para que eles possam estruturar os seus negócios, né, crescer, se desenvolver e romperem o ciclo, a bolha da pobreza, através de um processo educacional, mas possibilitar uma alternativa, né, um viés de um mercado de trabalho ou um viés da geração de renda através da geração de novos negócios. Deu, Fernanda. Obrigada, Manu. Eu preciso dizer que eu detesto esse papel, né? porque as histórias são maravilhosas e eu tenho que ficar aqui cuidando do tempo para a gente conseguir passar por alguns pontos. Mas vamos lá, então, agora, Guilherme, por favor. Obrigado, Fer. Boa tarde, pessoal. É... Obrigado pela presença, obrigado, GIF pela oportunidade também. Eu acho que um jeito de eu falar um pouco sobre o papel da colaboração na agenda da Fundação Grupo Boticário, é eu contar um pouquinho e trazer alguns números do, do nosso desafio né, como instituição. Então, a Fundação Grupo Boticário é uma fundação que existe há 33 anos, né, somos de 1990, a gente é mantido pelo Grupo Boticário, e trabalhamos com conservação da biodiversidade. Então, esse é o nosso, nosso desafio, nossa missão institucional. E aí, eu sei que aqui no Congresso GIF a gente está discutindo vários outros desafios sociais, mas eu acho que... O desafio ambiental é tão grande no Brasil que não tem como a gente não trabalhar de forma não colaborativa. Né? Então, é, quando a gente pensa que, é, por exemplo, é, a necessidade de investimento global para a conservação da biodiversidade, hoje, né, pelos, pelas contas que têm sido feitas, seria de um trilhão de dólares por ano, e a gente tem menos de 200 bilhões de dólares por ano, globalmente, globalmente sendo investidos em conservação, a gente percebe como a gente tem. Está atrás. Né? E tem um, um, uma defasagem muito grande de ações, projetos, iniciativas, investimentos para a conservação da natureza global. Ou seja, a gente precisa de seis vezes mais investimentos nesse campo do que a gente tem hoje. E aqui no Brasil não é diferente. E quando eu falo de conservação, não é a conservação da biodiversidade apenas olhando para a própria biodiversidade, seja da Caatinga ou de quaisquer outros biomas brasileiros. A gente está olhando a conservação da biodiversidade como base para desenvolvimento socioeconômico, entendendo que natureza provê gratuitamente para a sociedade serviços ecossistêmicos. Né? Então, água em qualidade e quantidade, ciclos hidrológicos, chuva, adaptação às mudanças climáticas, clima regulado nos nossos centros urbanos, polinização. Né? A polinização, hoje o Brasil é uma potência agro, depende muito de polinizadores, que são abelhas, em sua maioria nativas, que a gente tem que cuidar, protegendo as áreas naturais onde elas vivem, então é, a gente está olhando para a conservação da biodiversidade como uma base para a gente inclusive atingir os outros objetivos do desenvolvimento sustentável, os outros ODS. É, e aí um, um outro número bem interessante que a gente viu. Então o desafio é muito grande. Temos que colaborar. E, me, e pensando na filantropia, mesmo que a filantropia ou os esforços públicos né, de investimentos em conservação da natureza dobrassem nos próximos anos, né, há uma perspectiva de que isso cresça. Mesmo assim, chegaria num limite e a gente não conseguiria chegar nesse volume total de investimento necessário para fazer a conservação da natureza no Brasil. E aí, por conta disso, para a gente conseguir fechar essa conta, né, então, da onde vem esse dinheiro? Se filantropia e, e esforços públicos, governo, políticas públicas não dão conta, vem dos empreendedores, do capital privado, dos investimentos em natureza privada. E é por isso que a gente começou a trabalhar com o ecossistema de negócios de impacto é, socioambiental positivo. Então, a gente está olhando. E apoiando iniciativas que geram impacto positivo para o meio ambiente, para a conservação da natureza, por meio de negócios. Então, depois a gente pode explorar um pouquinho melhor como é que se dá essa colaboração para isso, mas é dessa forma que a gente chega nessa agenda que é o tema desse painel de hoje. É, conservação da biodiversidade também pode ser feita por meio de empreendedores, empreendedores que geram impacto ambiental positivo, e há é muito espaço para colaboração e para apoiar esse campo no Brasil. Uh, e a gente tem uh, atuado dessa forma já há alguns anos. Eu já compartilho um pouco mais dessa experiência com vocês. Obrigada, Gui. Nosso, o IC é parceiro da Fundação Grupo Boticário já há alguns anos, né? Eu sempre falo pro Guilherme que toda vez que ele traz esses dados me dá uma certa, me dá um pânico assim de falar, meu Deus, será que vai dar tempo? e acho que os dados ambientais, né, se a gente pensar tanto nos dados ambientais quanto nas questões sociais, eu acho que tem uma urgência que de fato assim não, a gente não pode mais pensar em não trabalhar de forma colaborativa, né, e pensar projetos é, efetivamente robustos. Eu estava agora na mesa sobre superação da pobreza e tem uns dados que são assim muito difíceis de encarar, né? Acho que quando a gente fala, puxa, 33 milhões né, de pessoas em situação de extrema pobreza um dado eu como mãe né tinha um dado ali na mesa que eles uh, mencionaram que seis em cada dez famílias no Maranhão é, vivem é, em segurança alimentar e não tem o que dar de comer você tem que escolher se você vai comer como mãe ou se você vai dar para o seu filho assim essa, essa esse dado para mim assim, mexeu muito comigo assim de falar puxa como é que a gente convive com isso né então ainda convive com isso então, acho que a gente está. E no campo dos investimentos em negócio de impacto, eu acho que o que a gente está vendo nesse momento é uma tentativa de projetos mais colaborativos e iniciativas mais robustas para tentar efetivamente mexer as estruturas. Né? Uma delas é o caso da concertação pela Amazônia, outra é a própria, a, o fundo que vocês têm lá na, da Grande Reserva Mata Atlântica, o próprio ICE, junto com a Fundação Grupo Boticário, somos um e mais. Oito parceiros a gente está é, implementando agora uma iniciativa chamada coalizão pelo impacto que está trabalhando em seis cidades para fortalecer esse ecossistema de investimentos e negócios de impacto e acho que a gente tem ah, refletido muito né assim quais são né, o, o que a gente precisa para a gente efetivamente trabalhar de forma mais colaborativa né trabalhar em mais consertações, trabalhar em mais coalizões que a gente possa efetivamente fazer projetos conjuntos que vão mudar essas estruturas, né? Então eu acho que meu convite para vocês agora, eu acho que é que vocês tragam um pouquinho assim, na leitura de vocês, o que, que tem sido difícil nessa colaboração, né? O que que tentem trazer assim, quais são os elementos dos projetos exitosos que vocês hoje estão envolvidos, que têm colaboração, né? E que trazem elementos que a gente pode incorporar mais na nossa prática, né? Que a gente pode aprender. É, quais são. Quais, o que, que tem limitado uma atuação mais colaborativa? Porque eu acho que se a gente não encarar esses desafios de frente, a gente vai continuar no discurso de que colaborar é importante e necessário. Né? Então, acho que vocês puderem trazer né, os pontos positivos, mas também os desafios, acho que seria ótimo. E daí agora eu vou inverter e vou pedir para o Guilherme começar. Bom, vamos lá então. Eu acho que. É, bom, é um desafio, né? Colaborar é um desafio. Acho que sempre que a gente colabora e atua conjuntamente, a gente tem que ceder de alguma forma. Né? Acho que chegar em consentimento para uma atuação conjunta não, não é fácil. Né? E acho que né, tem a ver também com a gente não ser muito purista na nossa estratégia entender que as estratégias institucionais é, podem, de alguma forma, é, serem somadas e que, para isso, cada um tem que adaptar um pouquinho a sua agenda, porque é impossível que a agenda completa de cada instituição seja atendida por projetos colaborativos, né? Tem que tem que haver ali um, um consenso, um consentimento e, e, e ceder um pouquinho de cada lado. Eu acho que um exemplo legal que eu queria dividir aqui com vocês de, de colaboração, acho que a Fer já citou, né? A gente tem a Fundação trabalha é, com uma estratégia que é territorial. Estou de costas o pessoal daqui, não. É, então a gente tem alguns territórios prioritários de atuação nos quais a gente trabalha conservação da natureza, que é a nossa missão institucional, é, aliada a desenvolvimento socioeconômico. Então, a gente entende que é possível, sim, desenvolver territórios no Brasil, é, propondo uma abordagem que entenda que conservação da biodiversidade pode ser um ativo. Então, seja é, por meio de produtos e serviços que esse território pode vender, pelas cadeias produtivas da sociobiodiversidade, é, pelo turismo de base comunitária, ecoturismo. Então, a gente tem uma atuação... É mais voltada para Cerrado e Mata Atlântica mas um dos territórios prioritários para a gente é a grande reserva Mata Atlântica que é um território que pega três estados aqui da, é, do, da região sul e Sudeste do Brasil né vem desde Santa Catarina no norte de Santa Catarina passando pela Costa do Paraná e chegando aqui no sul de São Paulo que são 60 municípios nos quais a gente ainda tem Mata Atlântica numa boa qualidade e quantidade então, Costumo dizer: se a gente olhar é, do espaço, né, uma imagem de satélite, é a maior mancha de Mata Atlântica que a gente tem no Brasil hoje. E a gente entende que ali há uma cultura muito rica, tem comunidades muito interessantes, cidades é, pequenas, médias, poucas grandes. E a gente está é, trabalhando de forma colaborativa com uma rede, com diversas instituições, parceiros, empreendedores. É, mais de 400 instituições já assinaram a carta de princípios desse grande movimento territorial que é a Grande Reserva Mata Atlântica para assumir um compromisso de desenvolver conservando a biodiversidade desse local. E aí para isso, só para ilustrar alguns projetos, né, então é, a gente tem essa grande rede né, de empreendedores, órgãos públicos, empresas que concordam e entendem que esse modelo de desenvolvimento é possível. E aí a gente trouxe algumas ferramentas para esse território. Então hoje a gente tem um fundo filantrópico, a gente costuma trabalhar com fundos filantrópicos abertos, colaborativos, para fazer captação com outras fundações, institutos e empresas. Né? Então, é, a gente já tem hoje três fundos filantrópicos é, sendo executados, com essa lógica de abrir para a captação conjunta de outros parceiros que entendem que aquela missão do fundo é interessante. Esse território tem um fundo filantrópico, gerido pela TRE, Investindo com Causa, Parsifol 21, também nosso parceiro, parceiro nessa iniciativa. E o papel desse fundo é um pouco a lógica da, do blended finance, né? a lógica de terem da gente atrair capitais com diferentes é, funções para o território, então capital filantrópico, capital de investimento também, e a função desse fundo é financiar projetos de apoio a empreendedores que buscam impacto ambiental positivo nessa região. Então, a gente já é, acelerou e apoiou mais de 70 empreendedores nessa região é, da Grande Reserva Mata Atlântica. E esse fundo, além de ajudar a financiar esses programas, ele tem uma função muito interessante que é de servir como um, uma garantia de um empréstimo. Então, a gente tem uma solução financeira, que é um mecanismo de doação ou de empréstimo para aqueles empreendedores que já têm condição de emprestar é, recurso, uma plataforma de empréstimo colaborativo, e esse fundo serve como a garantia desse empréstimo, fazendo com que isso fique muito mais fácil para o empreendedor, porque é muito difícil é, o empreendedor pequeno que está iniciando com negócios da comunidade, que gera um impacto ambiental positivo ali na região teria uma garantia para oferecer por empréstimo. Então, isso faz com que o empréstimo seja mais democratizado no território. Começamos a operar isso ano passado, está sendo é, bem interessante. É, então, a garantia se dá pelo fundo, o, a, os apoios também é, para jornadas de apoio que não têm relação direta com o investimento, mas programas de desenvolvimento também são é, bancados por esse fundo. É, e aí, a gente tem um programa que é o Natureza Empreendedora, né, que a gente vem desenvolvendo nessa região para acelerar esses negócios. Então, a gente está trabalhando com soluções financeiras, o fundo dando esse lastro, fazendo com que tudo seja um pouco mais barato para aquele investidor que objetiva retorno para o investimento feito nos negócios, mas com, com é, valores ali mais interessantes para o empreendedor e para o investido. O fundo faz esse papel. É, e aí, mais recentemente, que é uma outra iniciativa que a Fer comentou, para essa região também, para um município específico dessa região, que é o município de Paranaguá, a gente conseguiu. É, com mais outras dez instituições, estava até contando a barra de logos da Coalizão pelo Impacto, acho que são dez instituições parceiras, algumas delas estão aqui também, é, atrair uma iniciativa que começou no ano passado, que é a Coalizão pelo Impacto, que objetiva justamente o título desse painel, que é, é apoiar ecossistemas de negócios de impacto em algumas localidades do Brasil, em seis localidades brasileiras, nas cinco regiões do, do país, e Paranaguá, que é um município muito interessante dentro ali da, da Grande Reserva Mata Atlântica, é um município que recebeu esse, é, essa colaboração, que é a Coalizão pelo Impacto, para, ao longo dos próximos cinco anos, ter o seu ecossistema de impacto mais fortalecido é, e mais é, atrativo para que os empreendedores dessa região consigam é, romper aí a zona de, de arrebentação ou vale da morte que eles precisam né, vencer para parar de pé. No longo prazo. Então, concluindo minha fala aqui, a gente tem uma, uma perspectiva muito legal de, em cinco anos, criar musculatura nas instituições locais, que hoje são muito incipientes e novas nessa agenda de impacto socioambiental positivo. Então, aceleradoras incubadoras estão começando a surgir no território, o próprio SEBRAE local não tinha essa agenda de impacto. Socioambiental positivo e está começando a olhar para isso também. As universidades, por conta das provocações que a gente está começando a fazer via Coalizão, também começam a estabelecer programas, inclusive financiados né, pela Coalizão, para poder desenvolver o empreendedorismo de impacto dentro é, das suas salas de aula. Então, movimento bem interessante, colaborativo, de longo prazo, é, para a gente criar condições favoráveis para que cada vez mais haja empreendedores é, com uma qualidade interessante dos seus negócios, crescendo e com isso gerando mais impacto positivo nesse território. Obrigada, Gui. É, eu gosto muito desse exemplo que você traz, né, da Grande Reserva Mata Atlântica do Fundo Filantrópico, porque eu acho que é a atuação colaborativa que permitiu essa inovação, né, de trabalhar com esse que eles chamam de blended finance, né, que você tem Diferentes tipos de capital ali juntos, e aí sendo direcionados, um disposto a correr mais risco, outro disposto a correr menos risco, outro com expectativa de retorno, outro sem expectativa de retorno, mas é essa atuação mais colaborativa que permite essa inovação de você fazer esse, né, eu acho que essa cesta de diferentes tipos de capital para o empreendedor. E eu acho que quem atua né, diretamente com empreendedores, aí que é o caso da Adriana e da Manu, com certeza vivem na pele esse desafio de encontrar capital adequado, né, para cada estágio de desenvolvimento é, desses empreendedores. Um pequeno comentário sobre a coalizão. Acho que só para trazer para vocês, né. Acho que a gente tem uma, nossos parceiros a gente tem uma visão uh, super alinhada de onde a gente quer chegar com a iniciativa e é um processo muito. Eu queria trazer para vocês que é um processo constante de alinhamento, né. Não é que um dia a gente sentou, planejou, construiu esse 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 alinhamento para realizar essa iniciativa e agora está ótimo a gente sai operando né muito pelo contrário todos os dias a gente precisa tem algum chamado de alinhamentos que precisam ser feitos né nessa governança desse projeto especificamente a gente tem 148 pessoas já né? nas cidades e na governança nacional então a gente é, muito do nosso tempo né o ICE como secretaria executiva muito do nosso tempo é receber essas diferentes visões e tentar construir, né, devolver para o projeto esse mosaico que potencializa essas tudo que existe de ativos, né, nesse grupo uh, que compõe hoje a coalizão. Mas é claro, não é um processo simples, né. Eu acho que é um processo que demanda tempo e que as organizações precisam estar muito dispostas, né, a fazer quando querem trabalhar de forma mais mais colaborativa. Eu vou agora então emendar pedir para a Manu Contar um pouquinho a Manu é inclusive conselheira da coalizão lá em Fortaleza, mas eu gostaria que você trouxesse, né? Assim, o que você vê de desafios e potencialidades dessa atuação colaborativa, não só nesse lugar, mas em especial como fundadora aí da, da Social Brasilis e tudo que você, como é, como você na, no teu dia a dia atua, né? Nessa num formato colaborativo. Falar de desafios para uma empreendedora social, né? De... Com origem periférica, com recorte de Nordeste. Eu tô lá no extremo do Brasil, né? eu tô longe do eixo econômico do país, né? que é o Sudeste, onde tudo acontece. Né? E, por consequência, a gente fica muito distante de absolutamente tudo. Então, eu caminhei por muito tempo, desde que saí daquela sala de aula em 2015, é, sozinha, desbravando mesmo territórios né? de como construir um negócio de impacto social com zero centos reais, né? com a experiência pedagógica e eu que só tinha em mente o desafio que eu tinha, que era a minha problemática social. Né? A gente tem uma lacuna que a tecnologia, a disrupção, pode causar um grande desenvolvimento, né, uma desigualdade social e econômica nas classes C, D e E. E isso com a pandemia foi constatado. A gente está vendo, a gente está sentindo que tudo mudou, né? A gente entrou num túnel na pandemia e saiu completamente diferente desse desse processo. Imagina para os mais pobres, né? E depois de quatro anos de um governo de retrocessos, a gente tem 33 milhões de pessoas vivendo à margem da extrema pobreza. Então, eu me reencontro com aquela menina lá do sertão do Ceará que começou os processos ajudando aquelas famílias nas casas de pau a pique, né, casas de taipa. E aí eu acho que o desafio é esse, né? Talvez voltar essas colaborações. A colaboração no Norte e Nordeste é muito preciosa, né? Porque a gente está longe geograficamente, né? De do, do que acontece no país, mas ao mesmo tempo a gente tem um grande potencial de riquezas nos nossos territórios. Em cada região, né? Em cada estado brasileiro. Tem ali uma grande potencialidade de se gerar um impacto. E aí, através disso, né, o Social Brasil cruzou com várias organizações, inclusive com a coalizão, e a Somos Um. Né, tem um, uma galera do Ceará aqui na frente, <laughs> é, que, que faz, né, são organizações potencializ que potencializam empreendedores como eu, que estão ali na ponta. E eu trabalho com o público da ponta, dentro da favela dentro das escolas públicas. A gente eu crio metodologias educacionais, né? Essas metodologias têm uma lógica causal, né, de princípio, meio e fim. São trilhas pedagógicas. Como é que eu trabalho inovação e tecnologia, que a maioria das palavras são em inglês, quando nem o português chega na base, né? Eu tenho uma população vivendo ao nomadismo funcional, não é? Então, eu preciso criar uma estratégia de alcançar essas pessoas e incluir essas pessoas nesse avanço que a gente tem chamado de inovação. E eu faço isso através da geração de novos negócios, potencializando atores locais para eles dinamizarem esses territórios. Né? E eu faço isso colaborando com outras organizações. Né? Com a Somos Um, a gente tem um trabalho de desenvolver organizações do terceiro setor. Né? Tornando ali ideias de negócios sociais que possam ajudar na sustentabilidade financeira das organizações e desenvolvendo ali um senso e uma mentalidade empreendedora em pessoas que às vezes não codificam, elas não leem, né? Então a gente cria todo um percurso para adaptar esse conteúdo para que ninguém fique de fora desse processo. A gente chamou essa metodologia de Trilha Impactar, né? Hoje é incubação Trilha Impactar que desenvolve ideias de negócios sociais colocando o terceiro setor dentro do ecossistema, fazendo com que organizações sociais entendam o que é o empreendedorismo social de fato, fazendo ações a partir do seu olhar. Não é uma coisa de, de cima para baixo, é uma coisa de baixo para cima. Né? A gente está cansado de, desenvolver de ideias de negócios de impacto desenvolvidas pela classe A e B chegando na base. A gente quer o contrário. A gente quer protagonista dessas áreas. Né? Então, por isso, a gente precisa entrar em colaboração. E esse é um grande case que a gente fez lá, né? com seis organizações, e uma, e uma delas, uma equipe quase que 100% analfabeta, né? de ex-dependentes químicos que construíram uma solução. Né? Do nada, construíram 12 canteiros de produtos orgânicos. Hoje, eles apresentam sua ideia e conseguem garantir uma renda para a organização. isso a gente fez de uma forma colaborativa. Uma outra ideia que potencializa esse ecossistema, que também é em conjunto com, com, com organizações como a Somos Um, como a Coalizão, como a Intrecite também, é a ideia de um fundo colaborativo. O, Rodrigo, o, Guilherme, Rodrigo, olha. o, Guilherme, o Guilherme aqui já trouxe... Né, toda essa explicação né, não vou repetir, mas o ZUNI, que vem daquele barulhinho das abelhas, né, é um fundo que visa, né, objetiva-se atingir 6 milhões de reais para potencializar empreendimentos, né, negócios de impacto socioambiental no Norte e Nordeste. Os biomas Amazônia e Caatinga, privilegiando lideranças pretas, femininas e periféricas. Né? E a Somos Um está em processo de captação desses investidores que queiram doar. Né? Esses investidores representam instituições, fundações e empresas que doam para esse fundo e podem potencializar ali empreendedores sociais como eu que estão na ponta fazendo acontecer. E tem todo um processo ali de investimento. Né? Eu não só estou doando dinheiro, eu estou investindo em alguém. Né, tem um processo também de desenvolver o trabalho e a dignidade das pessoas que estão na ponta. Né, Fazer com que elas se reconheçam nesse processo de crescimento. Eu cresço como pessoa empreendedora, né, como ser humano primeiro, como pessoa empreendedora, desenvolvendo o meu negócio através de uma educação financeira. E aí, para saber mais sobre o ZUNI, que é novo, né, é uma ideia muito legal de colaboração, porque envolve vários atores mas, ao mesmo tempo, potencializa empreendedores nas regiões ali que né, vêm aqui fazer essa fala de local de fala, né, que, que chega para a gente lá geograficamente e pode causar um grande impacto nesses territórios. Então, é só acessar o site da Somos Um, somosunce.com.br, saber mais sobre o Zune e contribuir nessa colaboração que visa fomentar esse ecossistema de impacto que a Fernanda já trouxe, né, que é a Coalizão, que está aí potencializando seis cidades e, dentre elas, Fortaleza. Né, que tem ali uma grande, é a quinta capital, uma grande região metropolitana, que estamos ali fazendo esse trabalho de colaboração e desenvolvimento dessas ideias de negócios. Muito bom, Manu. É sempre tão difícil falar depois de empreendedoras maravilhosas como a Manu. Mas acho que, da tua fala, Manu, que eu escuto assim, com relação à colaboração, né, acho que tem três pontos que, acho que me chamam muita atenção da tua fala. Né? A primeira. É assim, entender muito bem o um contexto no qual a gente precisa colaborar. Né? Porque se a gente não entender muito bem assim, qual é a realidade que a gente está enfrentando, de fato, é, eu acho que os projetos não vão trazer os resultados que a gente gostaria, né? as nossas iniciativas. E a segunda, porque a gente conversou bastante sobre isso e você me contou dessa experiência exitosa com a Somos um em detalhes, eu acho que é a partir desse contexto não se prender ao plano. Né? Eu acho que é você ter essa capacidade de adaptar. E aí, você só consegue fazer isso de forma colaborativa se todo mundo tiver alinhado, que o plano é menos importante do que o resultado a ser atingido. Né? Se você tem parceiros que cobram que você execute as atividades que estão ali naquele projeto, você não vai conseguir efetivamente mudar para conseguir gerar os resultados. Né? Então, ter parceiros alinhados nesses princípios e premissas da colaboração acho que é fundamental. Eu, e por fim, que eu acho que você estava contando, né, dessa iniciativa nova que vocês estão implementando junto com o Somos Um e outros parceiros, eu acho, que é, é essa, esse, eu acho que é esse exercício do protagonismo distribuído, né? Eu acho que é um, a gente está muito acostumado, né, a ter uh, acho que a nossa sociedade ela, ela acaba colocando muita luz em um empreendedor, em um projeto, em uma iniciativa. Eu acho que na colaboração a gente parte desse pressuposto do protagonismo distribuído, né? São várias organizações que precisam de certa forma sair da autoria, né, e co construir iniciativas eu acho colaborativas. Então, acho que com isso passo agora para a Adriana, acho que comentar um pouco, Adriana, trazer os seus pontos aí que você vê de desafios e potencialidades da colaboração. É... eu queria começar falando do... das coisas positivas copo <laughs> de que, de fato, quando a gente olha o histórico dos últimos 20, 30 anos em relação é, da filantropia para empreendedorismo de impacto, muitas coisas mudaram. Né? É, hoje a gente consegue ter, de fato, muitas coalizões em relação a, a, a pensar, impactar a sociedade. A gente tem mais atores, cada vez mais mais organizações, mais empreendedores. A gente passa a ter mais dados também. Acho que a gente nunca teve tantos dados como a gente tem. Tem, tem pesquisas, tem construção de narrativa, tem, tem várias coisas que têm que têm avançado em relação é, a esse processo. Por outro lado, <laughs> tem o copo vazio <laughs> que eu como olho especificamente para a questão tem olhado para a questão racial eu acho que tem, tem um processo ainda de evolução que precisa acontecer que é eu ainda vejo o ecossistema com uma visão muito colonialista uma relação muito hierárquica né em relação a onde está o dinheiro aonde está o poder e aonde está o controle das narrativas então, de, de uma maneira mais, mais macro, né, filosófica, vejo concentração de recurso e ainda em, pou, em poucos players no mercado, os que conseguem decodificar os códigos e acessibilizar, sobretudo a sua rede de network de contato, vejo os veículos de comunicação construindo heróis, salvar tudo. <laughs> Então tem algumas perspectivas que ainda me incomodam muito e que a gente não traz para um processo crítico. A gente não traz criticidade subjetiva para o campo do impacto. A gente traz muito resultado, métricas, indicadores e né? é massa tudo isso. É massa falar de governança, é massa falar de estruturação, mas onde é que está o processo crítico para onde a gente está indo? Se a gente pega os dados e as pesquisas, né, as últimas pesquisas, os últimos estudos que tem em relação a ecossistema de impacto, quem são esses atores? Quem está investindo, quem está recebendo, quais são as áreas que estão tá indo. Eu tenho muito mais pergunta do que resposta. Não sei vocês. Tá tranquilo? Tá favorável para vocês? Tá. Tem, tem muita deturpação, gente. A gente evoluiu. Mas a gente evoluiu com o carro des ali, ó, desgovernado. Estamos <laughs> fazendo, estamos indo. Ok, acho importante evoluir, mas a gente precisa parar e repactuar para onde a gente está indo. Porque se a gente quiser um processo é, de fato de colaboração com um impacto real, a gente precisa desenvolver processos sistêmicos. De fato sistêmico. Quais são as causas que a gente tem hoje que a gente precisa resolver e quem são quais são as organizações que estão atuando nessas causas e, pra, e como é que se divide, desconcentra esse recurso para que para que várias organizações consigam atuar em territórios, em linguagens, em temas. Então eu eu, eu, eu tenho esse processo crítico que, que eu gostaria de trazer e que depois gera um outro processo que a gente não fala também que é do canibalismo, né? O carimbalismo das organizações indo para os mesmos financiadores, indo para os mesmos lugares, fazendo as mesmas soluções, entendeu? Quando você olha assim, é a mesma coisa, mas cadê o real impacto? Me, me prova mesmo que que aquilo, de fato, foi, fez o um impacto... Tem coisa legal? Tem muita coisa boa acontecendo. Eu não estou aqui também fazendo papel que... Ai, mas está tudo ruim. Não é isso. Ó dia, ó céu, não é isso. Gargamel. Tem coisa interessante acontecendo, mas eu acho que a gente pode performar melhor. E, e o performar melhor tem que trazer um processo crítico e a gente repactuar e colocar sim a discussão racial no centro. Porque eu, eu, eu me cansa, me cansa demais, me dá preguiça porque eu tô cansada <laughs> de olhar a população preta periférica indígena como um público que precisa de um dinheirinho. Ah, gente, me mata isso. Dá o dinheiro grande, gente, não me venha com 20, 30 mil reais. Eu não consigo fazer nada com 30 mil reais. Cadê o dinheirão? O dinheirão, os milhões. Os milhões tem que bater para esse público também. Ah, mas não estão preparados. Mas a organização, mas a documentação, mas as certidões ajuda a desenvolver. Aí, sim, cadê as pessoas que estão ajudando a desenvolver para quem precisa de muito dinheiro? Entendeu? Então, é o... Eu falo até aqui no calor das emoções, <laughs> porque é um chamado assim geral nosso aqui da gente repaquetuar e reestruturar esse campo para o futuro. A gente avançou, avançou muito. Não foi, não, a gente não avançou pouco. A gente, o Brasil é uma referência, tá? Quero dizer que quando a gente olha os países latinos, muita coisa que está acontecendo no nível né mundo, o Brasil avançou demais. Tem muita coisa que a gente construiu, muitas tecnologias, metodologias, muita coisa. Mas, diante da complexidade que a gente tem, a gente precisa acelerar. E acelerar essa mudança vai precisar a gente repactuar, vai precisar a gente fazer colaboração. Mas colaboração, de fato, sistêmica e com medição, entendeu? E redistribuição. E sem esse pensamento aí colonialista da salvação. que É isso. Eu acho que você tocou podemos encerrar a mesa é. é muito bom Adriana acho que obrigada acho que por tratar as questões assim que acho que a gente só vai avançar se a gente botar as questões na mesa né e eu acho que a gente debater acho que você trouxe um ponto muito importante né quando a gente dessa questão da colaboração que é como é que a gente distribui poder inclusive poder de onde a gente coloca o dinheiro né e aí a gente está aqui né com vários investidores sociais é, que muita e muitas vezes a gente toma decisão sem envolver ninguém individualmente coletivamente mas é, o quanto isso de fato tem gerado transformação né o quanto de fato acho que para mim é um ponto a gente tem discutido muito lá no ICEN, né? como é que a gente cria e aí a gente está aprendendo né assim me colocando no lugar total de aprendiz mas como é que a gente cria governanças mais distribuídas desde o, da estrutura do projeto né? para que você para que a gente efetivamente consiga trazer um processo de decisão que seja um processo de decisão mais é, legítimo e que não seja um processo de decisão de quem detém o dinheiro. Né? Acho que a gente foi muito provocado com relação a isso na estrutura da, da coalizão, e de novo, estamos aprendendo. Mas eu acho que é, é isso: é de abrir mão de poder. Né? Abrir mão de poder. E aí tem um, tem um outro ponto que a gente também, que eu vi muito na sua fala e que a gente vem conversando bastante. Quando a gente fala, né, Célia, sobre mais, uh, mais confiança e menos controle. A gente precisa parar de estabelecer uma relação de controle com as organizações que a gente trabalha com. Né? A gente precisa estabelecer mais relações de confiança, relações reais de confiança, que é isso. Estamos alinhados no propósito, né? A gente não precisa ficar, seja numa relação de financiamento, na cobrança, ou mesmo numa relação de parceria, né? A gente, é, muitas vezes, duvidando ou muitas vezes controlando os indicadores. Claro que os indicadores são importantes, é claro que o plano é importante, mas a gente precisa realmente estabelecer relações reais de confiança. Então, acho que são é, pontos que a gente precisa colocar na mesa, em especial quando a gente começa. Eu vou pedir desculpa para o pessoal aqui, que eu estou meio de costas. Mas quando a gente começa esses processos de, de colaboração real, né? acho que colocar esses pontos na mesa para, para avançar. E, eu vou passar para a Andrea, então agora a gente vai. É, acho que mudar um pouquinho o foco, mas imagino que os desafios talvez sejam similares. Mas acho que a Andrea contar um pouquinho a partir da, da experiência dela, né, que é essa vivência na sua trajetória, né, na Amazônia. É, como é que você vê esse tema da da colaboração? Né? O que que você vê de talvez de é, específico, né, dessa atuação na Amazônia quando a gente fala de colaboração e dos desafios que isso traz? Legal. Bom, acho que primeiro, até quando eu estava na Conexo, Cé, a gente teve essa conversa ali. A, os negócios na Amazônia, acho que se descobriram de, como negócio de impacto há pouco tempo. Né? A agenda sempre foi só social e essa agenda socioambiental, embora ela não seja nova, mas ela começou a ser trabalhada nessas rodas de conversa que hoje, não tem muito tempo. Então, a, assim como a gente não pode falar de de meio ambiente como natureza só, né? a gente também não pode falar do social sem, o meio, sem esse ambiente. Né? Então, eu acho que essa conexão, que é uma agenda própria dos países em desenvolvimento, dos países pobres, porque os, os países ricos falam, e começaram essa conversa ali mais forte na década de 60, falando só de conservação. Foi daí que surgem os parques e a, as áreas isoladas. A gente teve muita briga... Para que houvesse permissão de que as pessoas pudessem morar nas reservas, nas unidades de conservação, porque pressupunha-se que as pessoas iam destruir aquilo lá. Então, é esse processo na Amazônia, né, de reconhecer esses negócios, os negócios na mão dos indígenas, dos extrativistas, dos quilombolas, das comunidades ribeirinhas, também como negócios e como negócios de impacto, eu vejo que está sofrendo uma, uma, uma mudança. Né, de perspectiva sendo muito mais valorar, valorizado, né, com uma série de problemas que existem na Amazônia, como por exemplo falta extrema de conexão à internet. Como que eu posso ter um negócio se eu não consigo me conectar à internet? Eu consigo muito mal em cima da árvore e tal, né? Então aí você tem, tem, acho que quando você fala de ecossistema de impacto na Amazônia, você tem alguns problemas bem estruturais que dependem dos financiadores privados, mas muito de recurso público, né? Mesma coisa que bioeconomia, outra palavra que entrou na agenda, né? Que bioeconomia a gente está falando e etc. Essa bioeconomia que está na biodiversidade, da floresta, da caatinga também do cerrado e de outros biomas, é, ela é quase única em países como o Brasil e países da América Latina. A gente é muito biodiverso. A gente não consegue agregar muito valor ou nada, mas isso não é feito de uma hora para outra. Mas Fernanda e pessoal, se vocês me permitem, Adriana, você falar depois de você é sempre um desafio, mas eu tava com vontade de provocar também, porque é falar um pouquinho de, de, de colaboração de uma maneira mais ampla, gente, colaboração, cooperação é bastante, é, vamos dizer, por mais que seja desejável, blá blá blá, que a gente está falando, não é blá blá blá. É importante, eu vou falar que é. Ela é sistematicamente desestimulada, começando pelo capitalismo. Quando você está numa fundação é, empresarial, isso a gente é contaminado com isso. Mas não só pela empresa privada, a gente, a nossa sociedade desestimula isso na real. A, a modernidade estimulou isso a gente tem uma um, sempre está em ambientes altamente competitivos você compete para entrar no vestibular você compete para ter um recurso para é, fazer seu negócio andar a gente ainda está muito numa sociedade meritocrática né a gente não consegue enxergar a falta de oportunidades ali do início né meu deus quantas pessoas Falaram mal do Bolsa Família, de tudo que a gente... Todas as, as políticas né, positivas, afirmativas. Então, a gente, como sociedade, tem muita dificuldade de compreender e está muito nessa conexão ainda com meritocracia, reputação individual. E muitas organizações da sociedade civil usam muito a reputação individual ou delas para... Não é porque elas são más, não. É para conseguir recurso. As suas redes, que é essa crítica que, que você faz, né? É, então, eu acho que assim, tem dois aspectos. Um é esse, que a gente não é estimulado a cooperar naturalmente, pelo sistema que a gente vive. Tá? Então, já é ser super disruptivo tá? colaborar nessa sociedade que a gente vive. Mas o segundo, que na verdade é uma oposição ao primeiro, é que a cooperação e a colaboração, gente, é extremamente humanizadora. A gente não consegue, a gente sabe disso. Que fazer junto, participar, é muito melhor. A gente vê muito mais resultado social. Fazer isso com a base, como você falou, e participar do processo. Eu acho que o financiador é importante, ele está. É? Eu acho que não é uma visão colonizadora, ele não pode chegar, ele tem o direito de não querer financiar se ele não concorda. Mas a pior opção como financiador é chegar e falar tem que fazer isso, né? Então eu posso falar não, eu não concordo, mas essa construção tem que ser coletiva. Então eu acho que tem essas duas oposições e eu, eu, tem uma outra coisa que em todo o ecossistema de impacto, aqui eu estou falando um pouco mais geral, Fernanda, mas também cabe para o ecossistema de impacto. A gente tem que entender que em qualquer território a gente vai ter agenda de competição, agenda de colaboração e agenda de conflito. A gente precisa entender isso e aí você já falou várias das coisas que eu ia falar aqui. Eu acho que assim, a nossa opção tem que ser pela colaboração, uma opção consciente, mas uma opção consciente entendendo onde estão os obstáculos e não achar que tudo é lindo, que as pessoas vão muito naturalmente fazer isso. Então a gente não tem que achar que o cara é mau porque ele não está cooperando a gente é, então, tem que fazer isso, por isso que eu acho que tem que... A primeira coisa para a gente mudar esse cenário é entender. Entender o território, os atores, os conflitos, as relações de poder né, que existem. E existem as assimetrias de conhecimento. Hoje se fala muito em carbono na Amazônia, se fala muito de carbono para as comunidades. As pessoas não sabem o que é carbono direito. Ouviram falar. Você fala com o um agricultor familiar e tal, você vai poder financiar... Mas pera aí, onde? Como é que é isso? Então a simetria de conhecimento é crucial. Acho que a segunda coisa, assim, para a gente pensar de uma maneira mais estruturada e em colaboração é o que eu tinha falado de entender de que essa construção seja de fato uma construção coletiva, sistematizada, que não seja uma ideia que eu acho que é legal. Cara do território acha que é legal e tá, tá, vai dar certo. Não, tem que construir, na, na medida do possível, uma razão, uma teoria da mudança, para falar essa palavra que todo mundo deve odiar, mas, enfim, o que, que a gente quer mudar? Aonde a gente quer chegar? Eu acho que isso engaja, né? verdadeiramente. Então, eu, enfim, eu, eu acho que tem alguns pontos. E outra coisa que eu acho é o seguinte: no papel de financiadora que eu falo agora, não tem que. É, você tem que dar. É, não tem que dar tudo. Você tem que ter, sim, contrapartida. As pessoas têm que se engajar, elas têm que trazer, não com dinheiro, necessariamente, né, com várias coisas que as pessoas têm. Então, eu acho super importante esse papel de, de que você consiga enxergar o que está que vindo do território. Né? Bom, é, eu, eu queria, só para não ficar muito, né, no, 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 muito amplo são reflexões que passaram pela minha cabeça quando eu comecei a pensar aqui, né, o que que eu ia dialogar com vocês, é, entendendo quanto é difícil muitas vezes a gente é, trabalhar com isso e é um problema nosso da sociedade, né? Na Amazônia, ela talvez seja o um ecossistema de impacto aí, eu não sei como são esses números no Nordeste. É, você tem, acho que eu vi no Pipe, Pipe o um lugar, né? Pipe social. Parece que é o menor ecossistema de impacto. Tem 5% dos recursos vão para lá. E a gente está sofrendo de uma coisa que me parece que no Sudeste vocês sofreram muito, que é o seguinte: são sempre os mesmos negócios. A gente não consegue. Quando você olha, assim, são nos editais, são sempre os mesmos. Então, eu já fui na Sete, na, no IDESAN, tal. Quando eu vejo, tem vários, eles estão sendo. É, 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 como fala acelerados em, em vários lugares então você vê que falta um dinheiro um dinheiro que é de filantropia mesmo doação uhum. tá não é um di uhum. dinheiro reembolsável é para estimular essa origem para estimular o empreendedorismo nesses ecossistemas como a Amazônia que ainda a gente precisa de muita ciência muita tecnologia também o conhecimento tradicional sendo mais trazido incorporado nos negócios né então eu vejo que no, na Amazônia o sentido do, da colaboração está muito em é, como que a gente gera um ambiente que você gere mais mais negócios para você não ter o que você tá, eu acho que é a mesma coisa que você falou de canibalismo, né? E ao mesmo tempo tem muitas organizações filantrópicas que quer pegar o que tem menos risco. Então aqui também fazendo uma meia culpa ou fazendo uma crítica ao setor da filantropia a gente tem que ser muito mais a, é, apto ao risco apto a uma construção desde o início e não querer pegar aqueles que a gente acha que vai ter não é fácil fazer isso dentro de algumas organizações você tem que convencer uhum. né, toda toda uma empresa vamos dizer assim é, então eu acho que porque o ambiente e, e privado ele é muito mais ele é muito menos afeito a risco e porque ele ele quer chegar ali na, na no, no low hanging fruit então, você tá mais próximo de colher os resultados então eu acho que a parte de por isso que talvez muitas vezes os financiadores falam muito em escala né escala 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 impacto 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 Entender o que está por trás disso e como é que eu chego numa escala, eu preciso começar. E para finalizar, uhum. que você já está falando, faz um tempão, é o seguinte: para mim, o ideal, falando do seu ponto de vista do doador, a melhor, vamos dizer, assim, iniciativa. a Minha visão de melhor iniciativa é aquela em que você desaparece do processo como financiador. Você pode ter sido uma semente, você gerou um monte de coisas. Mas depois seu nome nem está lá mais. Tá? Então, você foi aquela plantinha pioneira que ajudou a fazer as outras. Eu sou bióloga, esqueci de falar isso. É, mas, na verdade, é isso. Não é isso que acontece, tá, pessoal. Porque tem muito, muitas organizações muito preocupadas com reputação e tudo mais. Mas deveria. Tem muitas que são assim. Né? Eu acho que não dá para generalizar. Tem muita coisa boa, né? como disse a Adriana. É, mas o ideal de, de colaboração e de financiamento é quando você some do processo. E aquilo ganhou vida própria, ganhou autonomia, ganhou uma participação que é genuína e que é legítima ali do local, né, do território. Acho que é isso. Muito bom. Obrigada, André. Sua fala me fez lembrar de, um, de uma frase que a gente ouviu. A, a gente estava recentemente num curso com o Otto Scharmer e ele trouxe uma, uma frase que não é só dele, né, que eu já ouvi de outros lugares, mas que ele fala que a gente tem que sair do ego para o eco. Né, o quanto é importante que a gente acho que saia. Eu acho que é isso, né, saia desse lugar de, de autoria e eu acho que possa efetivamente colaborar. Eu sempre tenho muita dificuldade de decodificar a Amazônia, apesar de ter morado no Pará durante um tempo da minha vida. Mas porque a Amazônia é muito grande, né? Ela é muito diversa. A gente está falando de 60% do território nacional, né? Então é sempre muito difícil falar, puxa, o, que, que, o que, que é, né? Colaborar na Amazônia depende, né? Depende de que estado você tá, depende de que contexto você tá. É super, é super desafiador, né? Você é uma das poucas brasileiras que sabe isso, né? Que a Amazônia legal corresponde a 60% do território brasileiro. A maioria das pessoas não tem ideia. E para quem não conhece, é um lugar maravilhoso. <laughs> Visitem. Pessoal, eu acho que, dada essa rodada, eu uh, gostaria de abrir para vocês fazerem perguntas. Acho que a gente tem o privilégio nessa sala de poder rodar o microfone, que a gente não teve em outros lugares. Então, acho que eu queria abrir para vocês, para a gente poder dialogar um pouquinho. Oh, eu vou levar, só um minuto. Vai é esse. Bom. É, boa tarde para todo mundo. Sei que aqui está todo mundo meio cansado. Eu imagino, porque eu estou. Mas eu vou fazer uma fala, tentar fazer uma fala com muita delicadeza, com muito respeito todo mundo que está aqui hoje. É, desde a hora que eu entrei naquela, naquela porta até agora, meu coração está pulsante. E eu não sei explicar o que é. Só sei explicar que é um desconforto. Existe um desconforto em mim. No sentido de que eu estudei. Bom, acho que para dar um background, eu trabalhei muitos anos com conflitos no Oriente Médio, junto com um professor de Harvard, antropólogo, que negociou milhares de conflitos pelo mundo. É, e hoje. E estudo muito conflitos. Né? É... E chego à conclusão de que colaboração não se faz da noite para o dia, sabemos. Mas o que a gente talvez não saiba ou não se dá conta, e eu tô nervosa, eu peço muito, muita, muita desculpa, é... é que a gente não se dá conta de que para fazer, o que o Guilherme falou, convergir os pontos e, e fazer essa conexão a gente precisa muitas vezes discutir e brigar muitas vezes né é, e genuinamente abrir o peito e falar vem cá outro né? mas para a gente falar vem cá outro a gente precisa olhar para a gente mesmo Descobrir na gente é, o que nos afeta. Hoje a gente ouviu muito essa palavra aqui no Congresso. Então, é, eu pensei em muitas perguntas, direcionadas, não direcionadas, apontamentos, críticas, mas eu não quero fazer isso. Né? Eu quero que a gente possa falar desse elefante branco que está aqui na sala, pelo menos para mim. É, no sentido de que. Eu estou muito nervosa, desculpa. No sentido de que agendas ocultas existem. É, cara, eu estou tremendo. É, e uma coisa que a Adriana falou, é, e eu pude aqui rapidamente tá, fazer uma leitura, tanto do site do fundo quanto do site do grupo. E sem, e sem querer colocar num lugar de. Vendo? Não, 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 não. não é isso. É num lugar de. Poxa, vamos olhar. Sabe? É, eu vi vários rostos na governança. Todos rostos brancos, principalmente de homens. E isso me chocou. É, porque é isso. A gente está aqui hoje. Falando disso, discutindo isso, e falando num painel de colaboração. E aí, Adriana, eu vou te falar, de verdade. Não são, não é. é e, e não quero colocar eles e nós, nada disso, porque eu também me vejo muitas vezes no lugar de que apontam o um dedo para mim. Né? No lugar de somos, somos um. Beleza mas eu acho que para a gente falar sobre estrutura a gente precisa entender que não é vocês ensinam sabe é, a gente ensina a gente te mostra como como desconstruir isso só que é, todo mundo tem que estar de peito aberto sabe é e não num lugar de ah você você aquilo você é outro você não sei quê e não acaba e aí a gente tem aí crianças morrendo esfaqueadas morrendo de machadinha o que fazemos acionou o alarme aqui eu já me desesperei falei não entraram aqui com arma vamos embora sabe então é, desculpa se eu ofendi alguém mas eu precisava trazer isso meu peito tá batendo forte vou parar de falar como que é teu nome Talita Talita, é, Talita acho que você, você trouxe tanta coisa difícil que eu não sei estou até com dificuldade de, de reagir ao que, assim de coração né sendo a ah, acho que honesta com você como você foi trazendo os teus o que você está sentindo né eu fico é, que bom é, eu acho que que bom que você trouxe. Eu acho que a gente só vai lidar com essas questões se a gente tiver eu acho que coragem de se posicionar, muitas vezes trazer o elefante para a sala. E eu acho que poder falar sobre isso. Né? A gente vive numa sociedade que nega o conflito completamente. Né? Eu estava na mesa de saúde mental e, e tinha uma, teve uma fala super legal de uma pessoa dizendo: enquanto a gente ficar se entorpecendo de remédio para não lidar com o sofrimento, a gente não vai entender que a vida. Que são ciclos, né? Que a gente precisa é, que em alguns momentos a gente tem que lidar com a tristeza, em alguns momentos a gente tem que lidar com o incômodo, a gente tem que lidar com os conflitos que estão dentro da gente. Então, é, e você tem toda razão. Assim, existem o tempo todo existem agendas ocultas e a gente tem que, eu acho que de certa forma parte do que a gente tem que fazer é aprender a ler quais são essas agendas, né? E eu acho que tentar no nosso dia a dia fazer as coisas com verdade, né? Eu tô super inspirada aí por esse é, curso que a gente foi fazer né o Walt Scharmer fala muito isso que você está falando da estabelecer relações reais de confiança e entrega para é, transformações sistêmicas efetivas né E aí ele fala de três, três é, elementos básicos né que ele fala mente aberta coração aberta e vontade aberta é, e é muito provocador no sentido de do primeiro olhar para si, e depois de olhar para o outro para dizer olha depois que eu olhei para mim e consegui repensar né e me abrir eu aí eu consigo colaborar de verdade mas eu preciso ter coragem de olhar para dentro de mim então acho que é, eu acho que tirando as nossas máscaras institucionais a verdade é que a gente só vai colaborar se a gente olhar para as nossas fraquezas e aí a gente topar entender o que que significa efetivamente eu acho que abrir mão dessa né eu acho que é dessa desses é, diferentes personagens, né, que a gente acaba que a gente acaba vivendo. Vocês gostariam de comentar? Querem? Vamos lá. Oi, gente. Tudo bem? Eu queria agradecer. Essa mesa para mim foi fantástica porque eu atuo na área de colaboração. Eu escrevi uma tese na área de colaboração há dez anos atrás, onde eu falava meu arcabouço teórico todo era teoria de sistemas. Eu acho maravilhoso que cada vez mais a gente tem falado disso, é, e são complexidades, né? a gente está falando de complexidades, se a gente pensa nas teorias sistêmicas, a gente está falando de múltiplas camadas. Né? E eu achei muito uh, importante a Fernanda ter trazido, amarrado as falas e ter trazido essa questão é, das relações de confiança, né? quando a gente está trabalhando em... Redes com tantos atores diferentes, que vêm de mundos diferentes, institucionais, organizacionais, individuais, porque cada indivíduo traz a sua história, são muitas coisas, são muitos saberes, e aí a gente está nessa questão: como que a gente traz essa colaboração eficaz, a ação colaborativa dentro disso. E aí a gente falou, vocês falaram hoje de muitos componentes, e um componente que eu acho que amarra um pouco com o que a Thalita estava falando que a gente não fala muito é justamente isso são a gente colaboração pensando num objetivo em comum né colaboração pensando em conservação da biodiversidade em empreendedores né pretos e pretas e enfim né? também a que a Camila colocou e também né o que foi colocado ali de empreendedores em diferentes regiões do Brasil mesmo nesses locais onde as redes são né eu acho que as meninas ali sabem estamos tratando de humanos de seres humanos que estão numa mesma situação ali também acontecem esses conflitos de como nós vamos juntos trabalhar e aí a minha pergunta é essa sabendo que existem agendas internas, agendas ocultas. Era justamente assim nessa, nessa linha que era a minha pergunta. Esse componente de entender que tem uma agenda final em comum, mas também sabendo que existem... Existe, Para a gente estabelecer as relações de confiança, a gente precisa colocar cartas na mesa de agendas internas. E aí a minha pergunta é justamente essa. Para qualquer um que queira responder, né, se vocês tiverem exemplos dessa parte, né, de botar essas cartas na mesa para estabelecer essas relações de confiança, para conseguir trabalhar em prol de algo maior, de uma causa maior comum, entendendo isso, isso é extremamente complexo. Eu queria saber se, se como, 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 vocês se tem exemplos de como é calibrado esse sistema complexo pensando nessas agendas internas? Não sei se eu falei, eu, eu falei um monte, mas não sei se ficou claro. Desculpa, eu vou sugerir a gente coletar a próxima pergunta, porque daí eu abro para o pessoal comentar, como a gente está com o tempo um pouquinho apertado. Alô? Meu nome é Cheyenne, eu sou diretora de estratégia criativa do Estúdio Mascavo, sou consultora de marca e cultura e estou aqui no GIF representando o Instituto Oxé Dudu, que é um observatório do conhecimento africano na diáspora, no Rio de Janeiro. E passaram muitas coisas para falar aqui ó, ao longo da fala de vocês, mas. e nenhuma delas concluiu. Mas quando a amiga ali tocou num ponto específico, eu acho que eu encontrei o que, é que eu queria questionar. Existe um valor na sociedade ocidental que está relacionado à outra idade. A outra idade é uma habilidade que a nossa que a cultura ocidental tem de olhar para as relações a partir do outro. E o outro é o centro daquilo que eu estou proposto a analisar, entendendo o meu ego enquanto a base de tudo que eu vou construir. A minha pergunta é como que eu posso colaborar com uma cultura e uma sociedade que está tentando me matar, enquanto mulher negra, LGBTQIA+. Colaboração exige que ambas as partes entreguem algo no seu processo co-criativo, e co-criação é a base na qual eu faço meu trabalho. Como que eu posso colaborar é, com o terceiro setor ou com empresas que queiram investir no meu negócio ou no negócio de pessoas pretas que chegam até o meu estúdio para fazer suas marcas? Como que eu posso colaborar se essas metodologias elas já estão pré-estabelecidas a partir desse olhar que eu falei para vocês? A partir de lugares onde eu preciso me encaixotar e encaixotar toda a minha grandeza e todas as coisas nas quais eu implico o meu saber naquilo que as. Instituições naquilo que as fundações acreditam que vai ser melhor para mim sem me escutar. Eu não acho que tem como a gente falar sobre colaborar sem a gente falar sobre isso. Obrigada. Dá tá para uma rodada de comentários de vocês. Eu queria comentar muito rapidamente a sua fala. Eu acho que você está certa. A colaboração ela tem que vir junto com participação e construção coletiva, de fato. Eu acho que essa visão de o financiador vai lá e financia se ele quer. Claro, ele vai financiar se ele quer. Mas essencialmente a iniciativa tem que partir do território, na minha visão, qualquer território que seja. Ela só vai ter legitimidade assim. Acho que é o comentário. Talvez mais óbvio que eu possa fazer, Adriana. Talvez... É, sim, é muito complexo. O bagulho é muito doido. Por... Oh, virar conversa de butiquim porque é, tem a ver com o que vocês duas trouxeram e também que você traz, é, que é uma coisa que eu disse. A gente não traz a dimensão humana para a conversa, para essas conversas. A gente traz a institucionalidade. Só que, no final das contas, eu venho para cá numa relação, eu, Adriana, com, com as minhas cosmovisões, com, a, com as minhas complexidades, com as minhas subjetividades, com as minhas crenças. E isso não é colocado como um fator de risco. E aí tem a ver com a sua pergunta: essa agenda oculta, o que está que oculto, como é que lida às vezes quebra. Eu eu já participei de várias redes de colaboração e que as as fronteiras eram elas foram os muros foram sendo construídos, esses muros subjetivos invisíveis foram sendo construídos que ficou insuportável. E a gente não fala sobre isso, e fala que tá tudo bem. Aí ah, o sucesso da relação, da colaboração, da parceria, mas tem da merda também desculpa a palavra da meme também gente a gente precisa falar sobre isso para a gente poder corrigir para a gente porque assim a base de tudo que é Fernanda Rossi é a confiança só que para estabelecer confiança com você eu vou ter que de... eu vou ter que despido meu medo qual é o limite do meu medo dentro de uma relação de parceria que tem a ver com o que você traz gata que é como é que eu vou estabelecer parceria quando querem nos matar? Como não enlouquecer? Quero dizer que tem muitas manas pretas, muitos manos pretos enlouquecendo. E a gente não fala sobre isso. E a galera está surtando. Porque está mesmo, porque tem muitas camadas subjetivas acontecendo. Muitos processos acontecendo. Quando você pega um jovem hoje de 22, 23 anos preto. Cara, ele vem de uma geração a a que a família educou, já que Mas quando ele vai para a rua, não é isso que encontra. Não, é só o. <laughs> sabe? E aí tem que manter lá a sanidade mental. São, são sutilezas do nível subjetivo pessoal que muitas vezes a gente não traz para discussão. E aí é o que ela fez. É preciso ter coragem na né, gata. <laughs> É, é isso, porque, no final das contas, a gente vai ter que ter coragem para falar. E o quanto de nós temos coragem para falar e para romper? Porque também a gente vai ter que confrontar com aquilo que a gente aprendeu. Quanto eu estou disposta a mudar aquilo que eu aprendi durante anos? Quanto eu estou disposta a mudar a minha mentalidade? A fazer de uma outra maneira? E a é orar e vigiar e todos os dias. Tem hora que eu vou avançar, que eu vou acertar, mas tem hora que não. Eu vou dar, vou voltar duas casinhas e falar, meu, não estou conseguindo. Não estou conseguindo avançar. Então eu acho que o que fica para mim das nossas discussões é a gente voltar a trazer para o humano. Não é possível dentro do impacto social a gente não falar de pessoas? <laughs> a gente não fala de nós. A gente fala de coisas, né? <laughs> Mas cadê as pessoas dentro do processo, de todo esse processo de regeneração, de transformação, de tá faltando nós nesse rolê aqui. E está faltando nós inteiro, não é nós pela metade, entendeu? Está faltando nós com as nossas complexidades, com as nossas neuroses, com as nossas subjetividades e com o nosso coração né? e presença. Opa, eu queria só falar uma, rapidamente, só para responder a pergunta das meninas. É, eu escutei uma, uma frase essa semana é, a partir de um momento de. Coragem minha. É, eu passei por um. Aliás, eu passo há sete anos por vários conflitos, né? por, por várias negativas na tentativa de construir a minha ideia de negócio. Né? Muita gente muito rude, muita gente muito ríspida. E me coloquei num lugar de fala de denunciar. Não, eu não vou passar por um assédio aqui porque eu estou desempenhando um trabalho lá na ponta. E aí, conversando com, com essa pessoa, né, que eu fui pedir uma orientação, ela me falou assim: três palavras, Manu: verdade, amor e desenvolvimento. Aí eu incluí, mas não desenvolvimento também, né? Porque a partir do momento que eu falo, eu me coloco como um ser humano ali, né, no, meu, no meu local de desconforto, mas eu também decido por não continuar essa relação que me oprime, não é? Enquanto ser humano. E eu acho que a Adriana colocou muito bem. Eu queria deixar essas três palavras, né? Eu vou ser sempre quem me conhece sabe, né? Eu sou conhecida pela minha sinceridade. Quando eu não tô num lugar de conforto, eu vou lá. Não, gente, não dá para a gente continuar essa relação, porque eu passo por isso todos os dias. Né? A gente passa por isso todos os dias. Eu encontrei várias pessoas aqui que me negaram até a palavra por várias vezes, né? E a partir do momento que tu está num local, ou tu está com a outra pessoa, a pessoa fala com você, e te conhece em questão de segundos, né? Mas ali a gente tem um conflito, né? E a gente se coloca nesse local de falar isso abertamente, de uma forma carinhosa, de uma forma respeitosa, mas às vezes não, porque isso também fere e isso também precisa ser discutido e levado em consideração. Aí obrigada pelas perguntas. Posso fazer um só claro. um comentário rápido tentando reagir um pouco aqui as últimas reflexões acho que são bem profundas importantes é, o que eu tenho percebido né acho que tem vários níveis de colaboração talvez a gente tenha explorado aqui mais a colaboração entre instituições é, filantrópicas ou que estão de alguma forma apoiando é, instituições na ponta né mas o que eu tenho percebido acho que tem bastante avanço já nesse campo tem um termo que se chama é, filantropia estratégica, ou venture philanthropy, que está sendo incorporada aqui no Brasil mais recentemente, que é aquela filantropia que para de olhar assim para... Abrimos editais, soltamos cheques, vocês fazem o que o edital pede e depois me mandam um relatório. Né? Então, essa lógica de ouvir a instituição...